Ocelot. Big boss. You know who I am. A certain man gave me a job to do. Two, actually. First was to get you out of that hospital. Second was to rescue the man himself. You remember? Your partner, 9 years ago, Kazuhira Miller. 9 years back, your private army came under attack by Cypher. You were considered dead. Until today, that is, when Cypher found you. And it's not just them. The whole world wants you dead. You'll have to join up with Miller. Build that private army of yours one more time. It's your only chance. First, we need to save Miller. He's in Afghanistan. Afghanistan? What, you can't keep up with world affairs in a coma? For you. E aí pessoal, beleza? Aqui é o Michael. Vou mostrar pra vocês aqui agora no modo livre agora. Que seria um modo livre, né? Boss, take a look at your hydro. Todo esse mapa aqui. Todo esse mapa aqui, ele. Você pode vasculhar cada cantinho, entendeu? E determinar as missões também. Vamos abrir aqui o droid. Vocês podem ver que é a mesma tecnologia usada lá no primeiro game que eu mostrei pra vocês, entendeu? Tá dizendo pra marcar aqui, ó. Na casinha. Graficamente, a versão do PS3 e do Xbox 360 estão muito idênticas, entendeu? Comparando diretamente. Olha lá o lugar que nós vamos chegar aqui lá, ó. Take a look through your binoculars. All right, that's the village. If you see something through the binoculars and you need more information, just give me a call. I'll tell you anything I can about directly at the village and press the call button.
directly at the village and press the call button. That's VLO Village, the VLO Calais. The villagers fled the war and evacuated a while back. Since then, it's become a base for the Soviet's 40th Army. A few days ago, Miller was taken through there, en route towards Dewandehar. You may be able to pick up the trail there. It's worth a shot. Put a marker on it so you don't lose track of where it is. Good. Now you won't have to worry about getting lost along the way. You can't have much. Pronto, agora vamos partir para ação agora. Finalmente a parte que ensina o básico para dar uma relembrada. Não é que ensina, é uma relembrada, entendeu? Que vocês têm, ó. Porque se alguém vê ao longe, vai olhar um cavalo, ó. Por exemplo. Isso aqui serve para isso. Vocês estão andando em campo aberto, correto? Vocês fazem isso aqui, ó. Tá andando. Vocês fazem isso aqui, ó. Justamente para quem olhar de longe, vai olhar assim, ó. Ah, é um cavalo solto. Beleza, entendeu? Justamente uma tática. Tá vendo? Bora lá chegar mais perto lá. Para vocês notarem. O gráfico desse jogo, na minha opinião, até para um console como o PS3, é, para mim é lindo, porque é um cenário aberto, entendeu? É um lugar que você pode explorar. Opa, devagar aqui, 400 metros já. Nós estamos. Aqui tem a localização das outras cidades. Né? Eu nunca tive no Afeganistão, mas pelos pequenos detalhes que vocês podem notar, eu creio que seja quase uma copa perfeita. Vou deixar o cavalo um pouco afastado da cidade para não ser visto, né? E vou chegar a pé, devagarzinho, sem pressa. Eu sempre, só para ressaltar, dar uma relembrada no que eu falei no jogo anterior, no Metal Gear Ground Zero, que esse jogo aqui não é um jogo. Não é um jogo de ação assim, que você sai fazendo uma baderna, não. Aqui prevalece. Look at where the enemies are stationed. Look at their gear. Take it all in. There should be a command post somewhere. See any buildings with tighter security? If there are clues to Miller's whereabouts, I'll bet you can find them in there. Aí, lembrando, esse jogo aqui ele passa determinadas horas do dia, entendeu? Tá durante o dia, fica de tarde e anoitece. Então, dependendo da situação, deixa eu ir aqui mais para cá. Dependendo da situação, vocês podem usar isso como estratégia. Opa! O que é aquilo lá? Pensei que era alguém, né? Não. Por que a minha cautela em me aproximar? Me aproximar do lugar. Vou usar essa sombra aqui como refúgio. Olha lá um cara lá, ó. Mesmo esquema do Ground Zero. That's marking. Focus on the thread and it'll be marked automatically. You can mark enemies and vehicles by zooming in with your binoculars or camera. Once they're marked, you'll also see their positions on the map. Aqui vocês podem ver que é uma campo. Ó, achei mais um cara ali, ó. Malucadinho, filha da mãe. Vou mover aqui. Ideal que vocês nunca. Olha lá, não é o mesmo cara? Não, esse é o mesmo cara.
nesse jogo aqui, cara, o ideal é que você nunca apareça, entendeu? O esquema não é você matar o cara. Você, pelo contrário, se você quiser passar a missão sem matar, você consegue. Entendeu? Só que você eliminar o alvo, você elimina o problema, né? Por exemplo, eu posso passar batido atrás daquele cara ali, mas de repente ele vira, me vê e dá ruim, entendeu? Então a estratégia é formada, claro que cada estratégia vai determinar sua nota final, né? Eu vou evadir um pouco mais. Vocês podem ver que já tá ficando meio de tarde já, tá vendo? Já o sol já não tá tão claro. Tá entendendo? Então isso já muda um pouco a estratégia do jogo, entendeu? Eu tenho que ter cuidado com os observadores do telhado, olha lá. Tem que ter cuidado com os observadores. Do jeito que eu estou observando, eu posso estar sendo observado também, entendeu? Tô achando vigilância muito fácil, cara. Quando é fácil demais assim, mano. O cara tá a 90 metros. Quer dizer, o cara a 90 metros, ele tá vendo, mas ele não tá com a visão tão boa, entendeu? Então vocês têm que evitar se expor. Então, vamos adiar o primeiro cara. Antes de atirar, galera, vocês têm que... tem que saber se não tem alguém, um outro soldado olhando para aquele soldado. Por exemplo, poderia matar ele agora. Tá vendo? Poderia acertar ele aqui agora. Só que de repente tiver um outro soldado ali olhando para ele, pô, o cara vai ver um cara cair na frente dele, vai fazer alguma coisa. Entendeu? Então, o ideal é você se aproximar da área que você quer eliminar o alvo. Olha lá, o cara tá descansando. Só que eu vou arriscar esse tiro, galera. Sincero pra vocês. Ó, cara. Tirar o corpo do cara daquele mesmo esquema lá do Ground Zero, galera. Mesmo esquema. Vamos deixar corpo à mostra, entendeu? Acabei de ver um outro soldado lá, ó. Sem querer. Eu vou eliminar esse soldado aqui, galera. Tá dormindo, ficou com a cabeça dentro da parede. 6 horas da tarde, olha lá, bateu o horário. Porra. Caraca, mané, o cara é resistente, maluco. Ó, se vocês verem, tem uns ícones flutuantes, tá vendo? Por exemplo, daqui, lá, ó. Lá tem o ícone da cabeça do cavalo. Você vê que o meu cavalo tá lá, ó. Entendeu? Bem, eu vou eliminar aquele outro soldado lá. Ó, já está ficando. Olha lá o cara lá, ó. Ah, achei outro sem querer, mano. Nossa, tem 3 caras lá, mano. São 3 caras que tem ali, então. Eu tenho que chegar e abordar.
Olha lá, mais um ali, tá vendo? Agora que eu achei os soldados, ó. Nossa. Olha lá. Tá vendo? Eu tô me aproveitando. Eu tô tirando essa onda aqui, galera, porque tá mais escuro, entendeu? Vê que a noite já caiu praticamente. Então já dá pra começar. Dá pra começar a infiltrar mais ousadamente, assim por dizer, né? É um tiro complicado nessa distância. Droga. Ó, o cara tá a 30 metros. Dá pra me acertar ele, dá pra me acertar com certeza. Vou tentar eliminar ele daqui. Opa, alertou. Tirar o cara daqui logo. Antes que os caras vejam ele, entendeu? Os caras sabem que eu tô aí, mano. Os caras sabem que eu tô aqui. Eles notaram o barulho. Por quê? Justamente se você olhar ali no canto inferior à direita, o silenciador já não tá tão efetivo, entendeu? Tô debaixo de uma ponte, eu vi o corpo aqui, ó. Só que... tipo assim, os caras não me viram, mas eles sabem. Ó, tô procurando. Vou passar por cima da ponte, quer valer? Nossa, só falta o cara meter a cara ali e me vir. Nossa, tá todo mundo aqui, mano. Ó, ele deu ordem pra procurar, ó. Nossa, que perigo, maluco. Os caras sabem. Eles não acharam o corpo, entendeu? Pô, pensei que o cara ia me ver, mané. Ainda bem que eu me escondi embaixo da ponte, mané. Tá vendo? Se eu tivesse deixado o corpo lá, eles iam investigar primeiramente de onde gerou o som. Certo? A cabeça do cara deve ter feito um barulho quando a bala entrou. Ele tá perguntando, cadê o Carlos? Ô João, cadê o Carlos? Não sei, deve estar com dor de barriga. Ah, foi aquele almoço de ontem. Foi esse almoço de... é, o cara tá a 16 metros. Bem, eles não acharam nada. Não acharam nada, vamos voltar pra... nossa, filha da mãe, mano. Cadê? Porra. Caraca, mané. Quase que o cara me alertou. Porra, vou sair daqui, velho. Sair daqui, vou me movimentar pra lá. Quer dizer, isso que eu acabei de fazer não foi legal, galera. Não é indicado você se expor assim, mas o cara me viu, pô. Caraca, os caras estão lá, lá. Ó, um entrou na água, tá vendo? Só que tá de noite, galera. Entendeu? Esse jogo aqui, eu clareei mais o gráfico um pouco pra vocês poderem ver melhor, que tá um, é escuro legal mesmo, né? Entendeu? Então eu dei uma clareada no gráfico pra vocês acompanhar a cena aqui. Entendeu? Os caras não me viram. Ó, já tá. Tô aqui debaixo da ponte, ó. Tem uma 50 metros. Tá.
quero nem saber. Eu vou fechar isso aqui, mano. Aproveitar que eles estão pra lá. Tem um parado aqui. Eu vou fechar a tampa da cabeça dele, mano. Eles estão em alerta, tá ligado? Eles estão em alerta, eles estão procurando. Só que eles estão procurando e eu também, mano. Estão procurando e eu também. That's a rough diamond. Eu acabei de achar um diamante da fase. Esse diamante é como se fosse um tesouro escondido, entendeu? Como se fosse, não, só um tesouro escondido da fase, entendeu? Aqui, se eu passar no meio dessa fogueira aí, são pontos mais claros, entendeu? É mais fácil dos inimigos acabarem me localizando, entendeu? Eu tô aproveitando que eles estão alerta justamente para eliminar eles. Por quê? Quando eles estão alerta, é a hora que eles se movimentam, entendeu? Então você consegue até achar os que estão escondidos, entendeu? Por exemplo, tem uns que tá num lugar estratégico observando. Aí quando você tá todo mundo em alerta, eles começam a procurar. Nesse momento que eu gosto de... Bom, antes de eu entrar aqui, eu dei uma paradinha pra dar uma... Justamente pra dar uma olhadinha. Eu não saí entrando dentro da casa. Eu só fiz assim devagarzinho, ó. Não sei se vocês notaram. Porra, o barulho fazendo barulho aí, ó. Ainda tem mais um procurando, né? Eu não atirei de cara, porque eu não tô querendo ser visto, cara. Eu não tô querendo ser visto. Já fui visto uma vez já, quer dizer, a minha pontuação caiu, mano. Estragou meu jogo. Não, não estragou, mas se eu quisesse... Não, velho, deixa minha arma normal. Se quisesse tirar a pontuação máxima, já. Vou botar o corpo aqui sempre. Aqui é uma ponte. Se deixar um corpo aqui, alguém vai ver, pô. Vocês podem ver que eu já tomei conta do acampamento. Tem mais soldado aqui, aparentemente. Agora vamos ao objetivo do acampamento, que seria... Não é bom ficar... Ó. Coisa pra fazer aqui.
eu posso tirar essa onda? Fazendo, tô destruindo as armas, mano. Entendeu? Se tiver alguém malocado, eles vão sair pra olhar, né? Observando as posições, acabei de destruir isso aqui agora. Meu cara, o cara passou batido aqui, mano. Cara lá, tá vendo? Daqui eu tô vendo ele, ó. Malandrinha lá. Esse cara anda correndo. Só que eu tô brincando, mano, entendeu? Brincando aqui só. Caraca, mané. Assim, dependendo da situação. Tô quebrando geral, mano. Quero saber, mano. Dependendo da situação, do nível de estresse que o personagem tá passando, isso influencia na precisão do tiro, entendeu? Se você tá passando por um momento de muito estresse, você acaba ficando com a precisão pior, entendeu? Vamos dizer assim, né? Olha o cara lá, ó. Caraca, você queria vir pra cá, mano. Pô, na hora que ia marcar ele, mano. Thank you.
Estraguei. Ah, é mais um troféuzinho aí. Tá amanhecendo já. Aqui, ó, essa arma aqui, tá vendo? Destruir a arma. O que eu tô fazendo aqui? Eu tô acabando com a base, entendeu? Caraca, que merda, mano. Vou tirar o som dessa música aqui, calma aí. Ah, aqui, ó. Deixa o documento, ó. Aqui eu acho que eu já praticamente desabilitei toda a base. Acho que só falta só isso aqui agora. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por ter acompanhado. Deixe nos comentários o que vocês estão achando desse mega game. Então, se não for inscrito, se inscreve aí no nosso canal aí. Não esqueça de deixar o joinha. Valeu, pessoal. Até o próximo. Tamo junto, misturado. Falou!